filho de 12, adentraram na casa e dispararam o tiro na casa. Supostamente a pessoa estava lá dentro. Uma pessoa com o nome de Alisson. E em seguida jogaram gasolina e tocaram fogo na casa. Quando o bombeiro chegou, que apagou o fogo, a gente foi verificar e encontrou lá o corpo já queimado. As que estavam antes saíram, e as que ficaram aqui, uma conseguiria sair queimada, mas foi socorrida. Essa residência é do traficante Nildo? Segundo informações populares, essa residência pertence ao Nildo. Primeiramente, foi detectado aqui o incêndio na casa, né? Parcial na casa. E no cômodo e em que estava o cadáver, foram encontrados com cápsulas de 12, calibre 12. E devido ao estado do corpo, apenas a missão legal vai poder se pronunciar relativo a esse homicídio perpetrado pela autoridade de arma de fogo no cadáver.